saindo aqui do palco, parabéns. Já abençoe, tô saindo aqui do palco. Pô, agradecer aqui ao Renatão Filme Zero, filmou o show inteiro. É da hora dar esse depoimento depois, que a gente tá quente, assim, maior energia positiva. O show foi muito bom, o público reverberou junto com a gente, a energia foi lá no alto, Positive Aire. Gratidão à Associação Cultural Reggae pela oportunidade, pelo Sesc e por todos os irmãos que estiveram envolvidos aqui, a todos da minha banda, Rivaldo, Caio, Felipe, Ícaro, gratidão total, Solano, Edu Ribeiro, Delon, agora os irmãos da banda Mato Seco vão chegar quebrando tudo. Filme Zero, você é o cara. Salve, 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 Filme Zero na área. Damos graça aí, irmão, pela vida. Ô, Renatão, desde 2003 aí na caminhada, irmão, registrando tudo, velho. Damos graça aí, viu, irmão? Pô, tamo aqui hoje nesse dia histórico, junto com você mais uma vez, aqui no Sesc Itaquera, dia 1º de maio de 2024, mano. Vamos eternizar aqui mais uma tocada, junto com nossos irmãos aqui, ó, Edu Ribeiro, tá o Delon aí, Solano Jacob, depois Mato Seco fechando a festa. A gente agradece aí, mano, por tudo, velho. E damos graça aí, vai ser um momento histórico, mano, certo? Damos graça, Filme Zero, registrando a história mais uma vez. Hoje estamos aqui quebrando mais uma barreira, mais uma fronteira. Estamos se apresentando com dois novos cantores, Delon e Edu Ribeiro. E também com o Solano, que é o irmão de longa data, né, que a gente acompanha. Estamos vindo de um showzaço com o Jesse Royal. E o registro tava lá, Filme Zero tava lá. E é isso, a história tá sendo contada, tá sendo escrita e o Filme Zero tá registrando tudo. Hoje no Sesc Itaquera, Associação Cultural Reggae, Família Mato Seco, Família Royal Reggae Band. Vamos que vamos. Pô, massa demais, Renatão. Tamo aí, mais uma vez Filme Zero representando, captando o dia, né? Nosso dia, desde os bastidores até a hora de chegar no play, valendo. E pô, massa demais, Renatão. Viemos de uma semana aí de muito trabalho, fizemos um showzão legal lá com o Jesse Royal lá no Sesc Belenzinho. E agora vamos fazer o show com essa galera aí, Edu Ribeiro, Delon, Solano Jacob, Royal Reggae Band e Mato Seco depois pra fechar esse dia lindo aí. Certo, Renatão? Yeah. Salve família, máximo respeito aí, Rivas na voz, representando aí o Nordeste, Pernambuco. E tá representando o reggae hoje aqui, maior satisfação, Filme Zero, sempre registrando todos os momentos do reggae nacional e internacional da cena. Damos graças família, mais uma vitória pra nós, isso aí. Que honra, salve, salve, Renatão, Filme Zero, tamo junto nesse dia histórico hoje aqui no Sesc Itaquera, Royal Reggae Band, Edu Ribeiro, Delon, Solano Jacob, nossos grandes irmãos, Mato Seco, mais um dia pra história, obrigado por você ser esse nosso arquivo,
por você registrar esses momentos lindos, por esse dia maravilhoso, estarmos juntos mais uma vez. Big up! Royal Reggae Band, Filme Zero, tamo junto e misturado. Obrigado, Zona Leste! Deus abençoe! Agora e sempre! Almost High Joe! Filme Zero, você é o cara. Flow! Deixa aqui um frame registrado. Ah. Aqui. Não, gratidão. Eu sou o máximo pra vocês, mano. Avante, sempre avante. Obrigado, viu, Rafa?